Kaiser é um exemplo inspirador de como a determinação, a paixão e a visão podem transformar a vida de alguém, independentemente das circunstâncias iniciais. Sua jornada de sucesso é um testemunho do poder do empreendedorismo e da busca pelo autodesenvolvimento. A história de Kaiser começa em Governador Valadares, uma cidade do interior de Minas Gerais, no Brasil. Desde jovem, ele já demonstrava uma inclinação para o empreendedorismo. Embora ainda não soubesse disso, sua infância foi marcada por desafios pessoais, incluindo um relacionamento complicado com sua madrasta. Para escapar dessas dificuldades, Kaiser encontrou refúgio na biblioteca de sua escola, onde teve seu primeiro contato com a internet. Esse momento aparentemente casual foi crucial para o futuro de Kaiser. Foi lá que ele descobriu o potencial da internet como uma ferramenta de empreendedorismo. Ele começou a explorar oportunidades online e percebeu que poderia criar algo significativo para si mesmo e para os outros. No entanto, a vida de Kaiser teve uma reviravolta quando, aos nove anos de idade, ele e sua família se mudaram para os Estados Unidos. Isso o afastou de suas raízes em Governador Valadares, mas também o aproximou de uma nova realidade cheia de possibilidades. Kaiser não estava ciente na época, mas esse foi mais um ponto de inflexão em sua vida, abrindo portas para oportunidades que ele nunca teria imaginado. Nos Estados Unidos, Kaiser enfrentou desafios de adaptação, incluindo a barreira da língua e a necessidade de se encaixar em uma nova cultura. Ele lutou para se conectar com sua madrasta e, como resultado, passou horas na biblioteca local, mergulhando ainda mais no mundo da internet. O que era inicialmente um passatempo para evitar conflitos se transformou gradualmente em uma paixão pelo empreendedorismo online. Após 17 anos nos Estados Unidos, a família de Kaiser decidiu retornar ao Brasil. Seu pai abriu uma padaria, e Kaiser, que já estava tendo dificuldades na escola brasileira, decidiu parar os estudos na sétima série. Para muitos, esse poderia ser o fim da história. Mas Caicer estava apenas começando a escrever a sua. A decisão de interromper a educação formal pode ter surpreendido muitos, mas foi movida pela sua paixão e visão de se tornar um empreendedor de sucesso. Ele não estava satisfeito com a perspectiva de trabalhar na padaria de seu pai pelo resto de sua vida. Em vez disso, ele se concentrou em aprender tudo o que podia sobre marketing digital e empreendedorismo online. Esse período de sua vida foi marcado por desafios, incertezas e uma busca implacável por conhecimento. Kaiser não tinha garantias de sucesso, mas ele tinha uma chama interna que o impulsionava. Ele sabia que havia um mundo de oportunidades à sua espera na internet, e ele estava determinado a aproveitá-las ao máximo. Aos poucos, Kaiser começou a colocar em prática o que aprendeu. Ele lançou seu primeiro empreendimento online aos 16 anos, e com determinação e trabalho árduo, conseguiu atrair seus primeiros clientes. Foi um momento empolgante e um sinal de que sua visão estava começando a se concretizar. Mas a jornada de Kaiser estava longe de ser linear. Ele enfrentou inúmeras dificuldades e desafios ao longo do caminho. Muitos de seus empreendimentos não deram certo, e ele se viu no fundo do poço várias vezes. No entanto, ele nunca desistiu. Kaiser sabia que o fundo do poço era um lugar onde ele poderia começar a construir algo melhor. Ele encarou as falhas como oportunidades de aprendizado e continuou a buscar maneiras de melhorar e crescer como empreendedor. Ele entendeu que o empreendedorismo é uma jornada cheia de altos e baixos, e cada obstáculo o aproximava mais de seu objetivo. Um dos momentos mais decisivos de sua vida aconteceu quando ele conheceu uma jovem através do Orkut, uma rede social popular na época. Eles começaram um relacionamento virtual, mesmo estando a quilômetros de distância. Kaiser estava em Passo Fundo, no Rio Grande do Sul, enquanto sua namorada estava em Governador Valadares, Minas Gerais. Esse relacionamento à distância trouxe desafios significativos, incluindo a falta de recursos financeiros para se encontrarem pessoalmente. No entanto, Kaiser e sua namorada estavam apaixonados e determinados a enfrentar esses desafios juntos. Eles viram a chegada de um filho como uma oportunidade de construir uma vida melhor para sua família. A notícia de que sua namorada estava grávida foi um momento de virada na vida de Kaiser. Eles decidiram transformar sua realidade caótica em uma oportunidade para oferecer um futuro melhor para seu filho. Isso exigiu esforço, dedicação e, é claro, empreendedorismo. Kaiser mergulhou de cabeça em seus empreendimentos online, trabalhando incansavelmente para criar uma fonte de renda estável para sua família em crescimento. Com perseverança, ele começou a ver resultados e apenas alguns meses depois, Faturou seu primeiro milhão de reais aos 17 anos de idade. Esse marco não foi o fim da jornada de Kaiser, mas sim o começo de uma escalada ainda maior. Ele continuou a criar e lançar empreendimentos online, aprendendo com cada experiência e construindo sua expertise em marketing digital e negócios online. Um dos empreendimentos mais notáveis de Kaiser foi o grupo KPG, que ele fundou com um investimento inicial de apenas 500 reais. O grupo se especializou em serviços de consultoria e suporte a clientes, desde a concepção do produto até o suporte final. Esse empreendimento foi um sucesso estrondoso, gerando mais de 200 milhões de reais em faturamento em 2019. Além do grupo KPG, Kaiser também lançou o Abrasp Brasil, uma plataforma de afiliados exclusiva para produtos físicos. Com projeção de faturamento de mais de um bilhão de reais por ano, esse empreendimento é mais uma prova do espírito empreendedor de Kaiser. A jornada de sucesso de Kaiser é uma prova do poder do empreendedorismo e da capacidade de superar desafios. Sua história nos lembra que não importa de onde você vem ou quais obstáculos enfrenta, o que importa é sua determinação, sua visão e sua disposição para aprender e crescer ao longo do caminho. Kaiser é um exemplo inspirador de como a busca implacável de seus sonhos pode levar a realizações extraordinárias, e sua história continuará a motivar e inspirar aqueles que desejam trilhar o caminho do empreendedorismo e do autodesenvolvimento. Uma das lições mais valiosas que podemos extrair da história de Kaiser é a importância de seguir nossa paixão e visão, mesmo quando enfrentamos adversidades. Ele não deixou que as dificuldades de sua infância ou a falta de recursos o impedisse de perseguir seus sonhos. Em vez disso, ele transformou esses obstáculos em motivação para construir uma vida melhor para si mesmo e sua família. Outro ponto crucial é a disposição de aprender com o fracasso. Kaiser enfrentou várias falhas em sua jornada empreendedora, mas em vez de desistir, ele viu essas experiências como oportunidades de aprendizado. Cada obstáculo o tornou mais forte e o preparou para os desafios que viriam pela frente. A determinação de Kaiser também é um aspecto fundamental de seu sucesso. Ele estava disposto a trabalhar incansavelmente para alcançar seus objetivos. Ele não esperava resultados imediatos, mas estava disposto a investir tempo e esforço para construir seu império digital. Além disso, a capacidade de identificar oportunidades mesmo nas situações mais improváveis, é um traço distintivo de empreendedores bem-sucedidos como Kaiser. Sua história nos lembra que as oportunidades podem estar escondidas em todos os lugares e é crucial manter os olhos abertos para reconhecê-las quando surgirem. A trajetória de Kaiser também destaca a importância das conexões e do relacionamento humano. Seu relacionamento à distância com sua namorada foi um desafio. Mas também um catalisador para a sua determinação. O apoio mútuo e a crença um no ou outros ajudaram a superar obstáculos e a construir uma vida melhor juntos. O sucesso de Kaiser não é apenas uma história de realizações pessoais, é também um exemplo de como o empreendedorismo pode impactar positivamente a vida das pessoas ao seu redor. Seus empreendimentos geraram empregos e oportunidades para outros, criando um efeito cascata de prosperidade. Além disso, Kaiser é uma fonte de inspiração para outros empreendedores aspirantes. Sua jornada de superação e sucesso mostra que qualquer um pode alcançar grandes feitos se tiver paixão, determinação e disposição para aprender com os desafios. Em resumo, a história de Kaiser é uma prova viva de que o empreendedorismo pode transformar vidas. Sua jornada nos lembra que, não importa de onde você vem ou quais obstáculos enfrenta, o que importa é sua determinação, sua visão e sua disposição para aprender e crescer ao longo do caminho. Kaiser é um exemplo inspirador de como a busca implacável de seus sonhos pode levar a realizações extraordinárias, e sua história continuará a motivar e inspirar aqueles que desejam trilhar o caminho do empreendedorismo e do autodesenvolvimento.